Você só precisa de uma coisa para sonhar. Parar. Para onde quer ir agora? Seu próximo passo pode ser em qualquer direção. Design, beleza, harmonia, leveza. A vida ganha novas formas. Inspira a cada detalhe. Desperta os sentidos. Transcende os desejos e transforma o dia a dia em momentos inesquecíveis. Num bairro onde o comum é extraordinário, a rotina se reinventa. O acordar ganha intensidade. O café da manhã vira uma descoberta. Direção. Sensação. A tranquilidade é uma doce presença que faz o tempo passar no seu tempo. Qual a sua próxima escolha? Apenas pare e sinta. Que memórias você quer construir? Bem-vindo ao JL. Life by Design.